Fala pessoal, siga aqui, trazendo hoje para vocês um vídeo com uma dica super interessante para você que quer maximizar a sua jogatina melhorando seus atributos. E algo bem simples de fazer que vai impactar de forma mínima na sua build, ou em muitos casos não vai atrapalhar em basicamente nada. Eu estou falando aqui dos espiripássaros, sim, os passarinhos que eu sei que você não dá a mínima na caçada e que só pega quando estão bem na tua cara e olhe lá. Mas calma, jovem caçador, em Sunbreak a dona Capcom colocou algumas habilidades interessantes no jogo, que fazem esses passarinhos serem verdadeiros buffs permanentes para qualquer caçada. E o melhor, sem precisar ficar andando para lá e para cá no mapa para coletar eles. E é exatamente isso que você ouviu, nada de ficar correndo de um lado para o outro tentando pegar esses passarinhos. E não é só isso, você ainda vai levar para casa dois deles pelo custo de um. É isso mesmo que você ouviu, dois deles pelo custo de um. Aproveite agora! Paródias à parte de comercial de eletrodoméstico, é isso mesmo. Em Sunbreak temos três habilidades para melhorar o aproveitamento desses pássaros. Sendo elas, a habilidade da cantina, Dango chama pássaro, um engaste de Frenzy, chamado Spirit Pássaro Duplo, e uma habilidade a mais que você encontra nas armaduras, que recentemente também virou engaste no último update gratuito, que é a chamado de Spirit Pássaro. E combinar essas habilidades com o petalar certo podem fazer você dobrar a sua vida ou vigor, ter mais de 50 de defesa ou um buff de mais de 20 de ataque, isso de forma permanente na caçada. Então mesmo você desmaiando durante a caçada, o buff permanece, ao contrário de buffs de consumíveis ou de cantina. E qual é o segredo aqui? Vamos lá, de forma simples você vai precisar combinar duas dessas habilidades, sendo a da cantina e a de engaste normal. A de engaste de Frenzy é basicamente a mesma coisa da habilidade da cantina no nível 3, e trocar um engaste de Frenzy por essa habilidade, no meu ponto de vista, não compensa, pois com o combo das duas outras habilidades você já consegue maximizar os piripássaros de forma bem tranquila. Você vai precisar pegar o buff da cantina no nível 4 para o combo funcionar de forma satisfatória, pois no nível 4 você garante que sempre que coletar um espiripássaro, os bônus deles sejam dobrados. No nível 3 não é garantido esse efeito. E alguns podem se perguntar sobre o buff de reforço da cantina, que geralmente é utilizado como buff de nível 4 na maioria das builds focadas em dano. Bom amigos, esse buff de reforço no nível 4 garante para vocês 15 de ataque e 30 de defesa por 8 minutos. Se trocar ele pelo buff de Spirit Pássaros, focando em um petalar de dano, você ganha 20 de ataque e 20 de defesa, isso pelo tempo total da caçada, então acaba sendo mais vantajoso para quem quer focar em dano, fora que você pode usar os dois buffs juntos, basta descer o nível do dango de reforço para o nível 3, deixando ele em segunda prioridade. E no nível 3 você ganha 12 de ataque e 20 de defesa pelos mesmos 8 minutos, um pouco a menos que o nível 4, porém, são 12 de ataque mais 20 de defesa além do buff dos espiripássaros de 20 de ataque e 30 de defesa. O que totalizaria um ganho de 32 de ataque e 40 de defesa só por usar a cantina sem afetar em absolutamente nada a sua build. Claro que talvez você tenha que mudar algumas prioridades na cantina caso queira os dois buffs, mas o ponto aqui é que mesmo não tendo um buff de reforço, temos um aumento significativo de ataque e defesa superior ao buff padrão de reforço. Isso sem contar o ganho de vida e vigor que você também vai conseguir com esses espiripássaros, não tem como você ganhar só ataque, você vai acabar pegando vida e vigor também. Em relação aos ganhos, como você pode maximizar esses atributos? Isso você vai fazer de acordo com o seu petalar, algo que raramente mexemos na build e é uma mecânica quase que esquecida aí do jogo, tanto que ainda nem recebemos versões deles para Master Rank e eu nem sei se a Capcom vai colocar. Então até o momento existem três petalares interessantes para você levar em consideração, sendo eles o Demônio Petalar 3, que foca em aumentar o seu ataque, o Petalar Absoluto, que foca em melhorar a sua vida, e o Petalar do Submundo, que foca em melhorar o seu vigor. Todos os três petalares melhoram os quatro atributos, vida, ataque, vigor e defesa. Porém, esses três que eu citei são os três que melhoram ao máximo disponível um desses atributos, e o atributo de defesa é melhorado ao máximo no Petalar Absoluto e no Submundo. Não tem nenhum petalar que foque somente em defesa. Dessa forma, esses três petalares dão um bônus bem decente de defesa para vocês. Mas focando nesses três atributos, 20 de ataque extra é basicamente o mesmo que ter Agitador 5 na sua build sem o buff de afinidade. E 20 de ataque ainda é muito que muitas habilidades te oferecem de aumento de dano. Fora que para isso você só precisa comer um buff específico na cantina. 100 de vida não precisa nem falar, quanto isso é interessante nas missões de RM, evita basicamente qualquer hit kill que você venha tomar. E 100 de vigor para um jogador de arco ou de double blade é o paraíso. Então, explicações feitas, o que você precisa fazer para ganhar esse buff em literalmente todas as caçadas. O passo 1 é usar o Dango Chama Pássaro como seu buff principal de nível 4. E o passo 2
é usar adorno chamado do Espírito Pássaro, que precisa somente de um espaço de nível 1 de engaste. E eu não acredito que seja possível que você não tenha nenhum engaste desse disponível na sua build. O que não falta é espacinho de um adorno ali para você colocar na sua armadura. Mesmo assim, caso você não tenha nenhum espaço, essa é a melhoria mais simples de se pegar nos aumentos curio de armadura. Então não tem desculpa aqui. Se você não tiver espaço, vai lá, pega o aumento curio e coloca um espaço ali de um engaste para vocês. E bom, com essas duas habilidades ativas, basta você ir caçar como sempre faz. Não precisa ficar indo atrás de rota, nem nada. Só pelo fato de você estar caçando, o adorno vai ficar trazendo para você um Espírito Pássaro aleatório por minuto. E ao maximizar um tipo de Espírito Pássaro, ele passa a trazer dos outros tipos. Então depois de, por exemplo, 5 minutos de caçada, você tem a grosso modo 10 buffs extras de Espírito Pássaro. Isso sem coletar nenhum Espírito Pássaro que estiver pelo mapa, o que basicamente é impossível, né? Porque o monstro sempre está em volta de algum Espírito Pássaro ali, então você vai acabar coletando sim, mesmo fazendo rota nenhuma, você acaba coletando alguns Espírito Pássaros. É um buff bem simples e automático, você vai maximizar seus status de forma automática na caçada. Então não tem por que você não usar essa mecânica, ela te dá maior conforto e mais dano, e você não perde tempo nenhum de caçada, e não altera em basicamente nada a sua build. Então experimente usar ela, pegue uma caçada e faça substituições de comida, e use o adorno. Depois me conte aqui nos comentários o que você achou dessa combinação. Mas é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se puderem deixar aquele like, eu agradeço bastante. E se não for inscrito ainda, se inscreva para mais vídeos de guias, dicas e curiosidades do mundo de Monster Hunter. E não se esqueça também de ativar o sininho para receber todas as notificações. Valeu, pessoal, e até mais!